Por que a educação é importante? Diretores das escolas da PUC Goiás respondem o questionamento dentro de uma ação no âmbito da campanha da Fraternidade 2022. Por que a educação é importante? A educação é importante porque ela é um direito público subjetivo, ela é importante porque ela constitui um processo de humanização social. Pela educação, nos constituímos mais humanos. A educação é importante porque ela trabalha com princípios éticos, políticos, estéticos e solidários. Nos tornamos mais humanos na e pela educação. A educação é importante como um instrumento de transformação social. Quando nós pensamos não só nos indivíduos, mas no outro, no coletivo. Por isso, a educação é um instrumento de pacificação social. Através da educação, nós nos tornamos seres mais pensantes e reflexivos, capazes de contribuir mais com a sociedade. Sem educação, nós nos tornamos paralisados, mas a educação nos impulsiona a sermos seres mais ativos e poder contribuir mais com a sociedade. A educação qualifica, permite a abertura de grandes caminhos, permite a realização de grandes sonhos. A educação transforma a vida de uma pessoa, de uma família, de uma comunidade, de um país. É com ela que as pessoas realizam os seus sonhos, que se transformam culturalmente, economicamente, socialmente e se integram numa sociedade. Sim, com ela a gente realiza todos os nossos sonhos. Isso é possível. É a educação que transforma as nossas individualidades. É a educação que possibilita mudanças coletivas. Só com a educação, a ciência continuará a serviço da vida.